Presidente Conselho Administração Timor-Leste Hateten da Daune Empresa Estatal Hamutu Co Edeteli halohela diskusaun atu hare ba kontratu nebe mak seasina entre parterua. Antonio Loyola de Souza explica ia tempo badak seasina kontratu ho empresa internasional ne hafoin semana tolu ba oin Timor-Leste bele hatama mina mai Timor-Leste. Sim, a mim o EDTL, a mim a discussão ela, a tua reba contrato nem mesmo que o Sila se assina o EDTL, depois a mim mostrou a minha exercício ora, e a companhia balo nem mesmo que se serviço a mim hatu fornece mina ba betano, tu ir decreto lei, companhia Rússia e Singapura, ela bel terminara, a mim tu ir processo bet aprozenamento nem mesmo que a minha rasi, o estándar internacional, na cloque, transparente, o todo, tatau imeza lete, tamane kompanya estadu ita tenki halo negosi da ke transparente nomos kualidade hanse estadu soberano. Antes ne i halo rontol nulu fulan setembru tinang riung roro nulu konselu ministru aprova alterasaun projetu dekretu lei kona ba partisipasaun Timor Gap fornese combustible ba elektrisidade Timor Leste. Albena dos Santos, Ferri Suarez, GMN.